cantar fora. Voltou. De um bar só para quem pode. Aí o Nelson veio muito doido, saltou do ônibus, mas ele não aguentava nem saltar do ônibus, na falta do tiquinho. Aí nós estávamos lá dentro. Na época não era esse Mussum, não, era os originais de samba. Ele estava fundando os originais de samba. Aí o Nelson saltou e disse assim para todo mundo: "Saravá, minha banda!" Aí todo mundo saravou ele, mas muito doido. Ele aí entrou no botequim, foi o primeiro dia que nós ouvimos ele cantar. É meu piso, hein? Foi lá secas, caindo de uma mangueira. Penso na minha escola e nos poetas da minha estação. Primeira não sei quantas vezes soube o morro cantar. Sempre o sol me queimando e a sinfonia acabando. Quando o tempo avisar que eu não posso mais cantar, sim, que posso de saudade da minha mocidade. Quando eu piso em todas as cegas, caí daí uma mangueira. E nos poetas da minha estação primeira não sei quantas vezes soube o morro cantando. Sempre o sol me queimando e a sinfonia acabando, e a sinfonia acabando. Aquele bilhetinho que você mandou pra mim dizia simplesmente o nosso amor chegou ao fim. Você não imagina o grande mal que me fez. Estou sem amor outra vez. Ai, o tempo é o aliado de quem sofre por amor. Espero você seja lá quando for. Eu reconheço, terminou nossa amizade. Eu fui culpado em dar-lhe tanta liberdade. Também sei que não mereço mais os seus carinhos. Ai, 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 meu Deus. minha vida tem sido um rosário de espinhos. Aquele bilhetinho que você mandou pra mim dizia simplesmente: o nosso amor chegou ao fim. Você não imagina o grande mal que me fez. Estou sem amor outra vez. Ai, o tempo é o aliado de quem sofre por amor. Espero você seja lá quando for. Mas você é um cara que se apaixona facilmente? Bom, naquele tempo era, né? Eu olhava pra mim quando era criança, né? Depois passei a me entender, eu digo, não vai mais. Eu gostava de cinema. Nós chegamos lá em São Paulo. É fácil, tu qualquer coisa. Chegamos lá em São Paulo, Nelson, tal, chegou na andando pela cidade e tal, jantamos. Depois fomos pro hotel dormir, né? Tava Cartola, eu e ele. Aí, daqui a pouco nós entramos, aí o Cartola perguntou pro porteiro, Nelson, já veio? Ele disse, não, não. Aí daqui a pouco veio o Nelson. Já veio ele agarrado com uma mulata lá, sabe? Aí chegou lá, o porteiro falou pra ele, seu Nelson, não posso entrar com a minha senhora? Não posso entrar com a minha senhora? Seu Nelson, essa não é a sua senhora, você é da Ida. E os dois eram senhora assim. É sim, é seu Nelson, o senhor entra pra dormir, mas amor, você é dona da Ida. Não quero mais amar a ninguém. Não fui feliz, o destino não quis o meu primeiro amor. Morreu como a flor, ainda em botão, deixando espinhos que dilaceram o meu coração. Não quero mais amar a ninguém. Não fui feliz, o destino não quis o meu primeiro amor. Morreu como a flor, ainda em botão, deixando espinhos que dilaceram meu coração. Semente de amor sei que sou desde nascença, mas sem ter vindo fulgor, reza minha sentença. Tentei pela primeira vez este sonho vibrar. Foi beijo que nasceu e morreu sem se chegar a dar. Não quero mais, não quero mais amar a ninguém. Não fui feliz, o destino não quis meu primeiro amor. Morreu como a flor, ainda em botão, deixando espinhos que dilaceram o meu coração. Cartola fez uma outra música com o Nelson. Aí o Nelson vendeu a música. Aí o Cartola chegou e falou, ô Nelson, você vendeu minha música? Mas ele não falou nada, vendeu minha música? Falou, não, vendi uma parte só. Sei lá, sei lá. Cartola não falou. Não, vendi minha parte, vendi minha parte. Vendi minha parte. Que é essa música, vai ser gravada, já foi gravada já. Essa, não, Cartola, não, não zanga não. Que eu vendi a minha pá. Você foi o que aconteceu isso? Nem me lembrar mais disso. A sua você vendeu agora, a minha eu vendi agora. Foi sim, o Cartola vendeu. E o Cartola de jeito de mal. Cartola dele era fogo. Era correto ele, hein? Graças a Deus cheguei ao ponto de... Aí vem aquelas músicas que vocês conhecem, né? Que a Beth gravou uma. Se eu for pensar muito na vida, morro cedo, amor. Meu peito é porta e nele tem acumulado tanta dor. As rugas fizeram residência no meu rosto. Não choro pra ninguém, me ver sofrer de desgosto. Eu que sempre soube esconder a minha mágoa. Nunca ninguém me viu com os olhos rasos d'água. Finjo-me alegre pro meu pranto ninguém vê. Feliz daquele que sabe sofrer. Aí fez aquele... Sei que é doloroso um palhaço se afastar do palco por alguém. Volta é que a plateia te reclama. Sei que choras, palhaço, por alguém que não te ama. Enxuga os olhos e me dá um abraço. Não te esqueças que és um palhaço. Faça a plateia gargalhar. Um palhaço não devia chorar. Só cantava cravou. A Clara parece que gravou também. Daqueles anos, eu encontrei com você uma vez já meio-dia, Praça Tiradentes. É, por ali tem um samba que eu me lembro muito bem, que você estava começando a fazer. Palavras malditas, aquelas que eu ouvi de ti. Da mesma boca que me fez sonhar, dos meus lábios eu gostava de beijar. Agora, vai-te embora. Não quero mais eu te ouvir falar. Eu não perdoo a tua ingratidão pro nosso coração. Nem tudo é como se deseja. Eu não errava quando eu te dizia, a mão que acaricia é a mesma que apedreja. Palavras malditas, aquelas que eu ouvi. Isso é meu do Guilherme. Eu também acompanho bem. Sim, oi, Valina! Tá vendo? Ah, não, você pega lá. Dona Valina! Tá passando o tempo, Dona Valina. Esquisita, Dona Valina, poxa. Senta aqui, Dona Valina. Senta você, outro lugar. Senta aqui. Você já fez alguma música pra Dona Valina? Não, eu não faço, não. O negócio vem, sabe como é? Dá certo, sim. Você quer ver uma coisa? Quero. Eu fiz uma música que o Jorge Vega gravou. Não é pra ela, mas dá, né? Podem até dizer que eu sou um fruto da maldade. Podem até julgar todos os males sobre mim. Enquanto Deus me der a existência, dizer lá, por essa mulher até chegar meu fim. Ela sempre quer me afastar do mau caminho, sempre evita que eu pise em um monte de filhos. Sempre foi a minha companheira de jornada. Deus me livre que digo que esta mulher não vale nada. Aí. Tá certo. Não faço mais dar, porque quando não dá pra ela, dá pra outros. Diz ela que me conheceu numa água danada, sabe? É mesmo? Parece que foi sim. Quando eu conheci ele bêbado, mas depois ele passou uns 2 meses sem beber, ficou bonzinho, sem beber. Aí depois foi que voltou. Acho que não. Olha, houve vez que o Nelson saía de casa, passava 7 dias fora. Com você já? 7 dias? É, 7 dias. E você não ficava preocupada? Aí eu ficava, nessa época eu ficava. Eu não conhecia ele bem ainda direito, as manias, sabe? Mencionava, você vê, né? Então eu ficava preocupada. Isso é uma história longa. Então conta. Houve uma separação, sabe? Então a outra mandou ela buscar roupa em casa. E ela veio então trazer a roupa. E acabou, parece que gostando, sabe? Quem é a Dona Valina que veio trazer a roupa? É. Quem que veio trazer? Não, a outra. Não essa, a Dona Valina? É. Dona Valina, a outra pediu ela pra vir buscar, porque ela se obrigou lá, no lugar aí, lá no outro lado, né? E a Dona Valina veio e acabou ficando, sabe como é? Até hoje. Estamos aí. Agora eu pedi a Deus que a gente vai mais adiante, né? Agora não, estava chegando, não gostava mesmo era da rua, sabe? ia, saía pra... Quando eu era com um cara de casado, ele dizia que ia na esquina, ele só voltava 4 dias depois, sabe? E a mulher esperando em casa. E tudo em frequentei muita macumba, aquela coisa, não resolveu nada. Então eu digo assim, bom, tomei uma água danada e vou sozinho pra casa, vinha daquele jeito, né? Nunca caí no meio da rua, nunca aconteceu isso comigo. Cheguei em casa, digo, o negócio tá ruim, não vou pedir ninguém pra me socorrer, não. Comecei a pensar nessas coisas todas, foi me deitar. Até naquele tempo eu tava com um cavaquinho, até botei o cavaquinho do lado e peguei no sono. Eu sonhando que... Aí sonhei que ia morrer às 3 horas da manhã, o relógio despertou 2:30, sabe? Eu digo, é hoje que o Nelson vai embora, sabe? Não queria chamar ninguém, tá? Mas me sentia até envergonhado. O ponteiro foi subindo, que quando estava faltando 5 para as 3, sei que eu não vejo 3 horas, quando estava faltando 5 para as 3, aí eu botei o ponteiro para meia-noite e digo, eu não vou nessa de maneira nenhuma, sabe? Aí comecei a beber outra vez, depois passou a doença no santinho, sabe? Era assim. Aparecia em casa, assim, um pé de sapato, ficava dentro da lama lá, não queria apanhar. E tudo isso, é. E tu nem queria saber. Era um tal de Nelson fazer bagunças, pendurar a saia, subia, descia, favela. Favela. Ali na favela eu fiz muito pouco ponto. Você morou no Morro da Mangueira alguma vez? Estive lá, sim, morando uns tempos, sim. Estava lá com a criatura, cada dia, casava todo dia, né? Mas é, então, meu filho, tá nessa base, sabe? Ah, se você estivesse, eu não sei, eu estava contando com... Eu estava pensando, mas eu devia ter escrito tudo isso para não vacilar, porque tem muita coisa a contar pra vocês aí. Nelson Cavaquinho eu conheci, é garota. Ele me viu garotinho, né? É verdade, sim. Me viu garotinho aqui em 1928, 29. Tá certo. Eu saía num bloco de Mercandinho e ele estava sempre no buraco quente, vestido de polícia. É, lá no buraco quente. Eu me lembro dele assim, tomando umas canas, cantando umas coisas bonitas, e o papai admirava ele, que tinha uma coisa. Ele compunha as coisas, as músicas bonitas, e no dia seguinte ele esquecia aquilo que ele compôs. Aí mesmo vinha por trás, ó, ripava a letra dele. Esse Nelson Cavaquinho, para mim, foi um orgulho. Ele subiu o Morro de Mangueira, foi importante. E ele, claro, como ele falou, que nós gostamos de tomar umas e outras, mas eu cantei minhas músicas para ele, e ele me deu, assim, aquele incentivo. E falar sobre o Nelson é meio difícil. O mais importante que eu acho de Nelson é que ele, para mim, é o único boêmio do Rio de Janeiro ainda vivo. Levantei-me da cama sem poder, até hoje ninguém vem me ver. Fui amigo enquanto eu tive dinheiro, hoje eu não tenho companheiro. Levantei-me da cama, levantei-me da cama sem poder, até hoje ninguém vem me ver. Fui amigo enquanto eu tive dinheiro, hoje eu não tenho companheiro. Hoje eles fogem de mim, mas não faz mal, só pra levar meu capital. Se não fosse Dona Augusta e a Dona Carola, eu saía do hospital de camisola. Levantei-me da cama. Quem diz não mente, na mão de um fraco sempre morre um valente. Quem diz não mente, na mão de um fraco sempre morre um valente. Eu sou daquele tempo do brancura, ai, ai, que os fracos mandavam os fortes para a sepultura. Quem diz não mente, na mão de um fraco sempre morre um valente. Quando eu fui pra Mangueira, Noel dizia que o revólver veio para acabar com a valentia. antes que os vizinhos saibam. Vai antes que tu me enganes outra vez. O teu nome deve ser pecado. Se eu pudesse, esqueceria o teu passado. Vai antes que os vizinhos saibam. Vai antes que tu me enganes outra vez. O teu nome deve ser pecado. Se eu pudesse, esqueceria o teu passado. Vai antes que os outros me apontem, antes que eu morra de vergonha, se eu te perdoar. Vai antes que o sol transforme em pedra o lamaçal que tu trouxeste para dentro do meu lar. Vai antes que os vizinhos saibam. Vai antes que tu me enganes outra vez. Ainda estou conservado para 73 anos, né? Ótimo. Pô, você já viu hoje? Tem gente que não acredita. Como é que acontece? Você como você. E bebendo essas bebidas assim, você passa essas noites em claro, não sente nada. Eu digo, eu não sei. Você toma remédio, então? Hein? Toma remédio? Remédio? É. Remédio é cana, né? Às vezes. O Chico deve estar com 40 e quê? Epa, para aí. Mais? Não, não, 40 e nada. Ih, rapaz. Isso. Você, eu sei que tem dois documentos, né? Com idade diferente. Escuta, tu tem mais de 50, não? Também não, também não. Então, tu tem menos de 40? Tem menos de 40? Não, tem 40 certinho. Tá, 40 e pouco, né? Não, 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 40. Não passa disso? Não passa mesmo. Eu espero passar. Não sei. Né? Eu vou dizer uma coisa importante. Se cachaça matar, eu tava morto há tantos anos. Parece que ele conserva mais, sei lá. Só que tem que se ressaca, é filha da mãe. É só beber água, mais nada, sabe? Um golinho disso, seu doce. É um pedaço da Mangueira, um pedaço. Mas eu não posso esquecer de bebida, porque senão não passo mais música. É. Segunda do Jair na bota. Vou partir, não sei se voltarei. Tu não me queiras mal. Hoje é carnaval. Oh, Martim, não sei se voltarei. Tu não me queiras mal. Hoje é carnaval. Não precisa se preocupar. Só voltarei pra casa quando o carnaval acabar. Agora vamos todo mundo, hein? Sei que amanhã, quando eu morrer, os meus amigos vão dizer que eu tinha um mau coração. Alguns até hão de chorar e querer me homenagear fazendo de ouro com violão. Mas depois que o tempo passar, sem que ninguém vai se lembrar, eu fui embora. Por isso é que eu penso assim, se eu lhe dizer, passe por mim, te faça agora. Cartola já foi, falta o Nelson. Nelson não vai tão cedo, hein? Nelson não vai tão cedo, não, hein? Vai meter um negócio desse, hein? Não. Nelson só. Vamos para aqui. É, acho que ele foi, não é pra dizer. Viu? Deixa eu ver se eu faço uma coisa. Vambora, canta. Eu tô ao lado da Delma agora, Nelma. Estou ao lado da Zica também. Eu tenho a certeza que vocês me querem muito bem. Vocês me trazem com carinho o Nelson Cavaquinho. Já foi Cartola, já foi os astros daqui. Agora tem ao meu lado o Carlos Garcia. Peça a Deus que eu dou muito tempo com carinho, que vocês sempre estarão ao lado do Nelson Cavaquinho. Hoje até fiquei melhor. Um beijo, Nelma. Beijo, Nelma. Um beijo, Nelma. Não na zica. Não na zica. Então, beijo.